O Zubu vai adorar isso. É, e esta vai ser a maior caça ao tesouro que já fizemos. Mas não temos muito tempo. O Zubu vai chegar já já. Temos que preparar a nossa caça ao tesouro antes que ele chegue aqui. Ei, vocês não podem olhar. Vocês vão ajudar o Zubu a achar as coisas que nós vamos esconder. Agora, fiquem com o tubarão, o camaleão e contem até 5. Nós voltamos já. 1, 2, 3. Ei, não vale olhar. Fiquem de olho no tubarão. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, terminamos. O tesouro está enterrado, está tudo pronto para a caça ao tesouro. Vamos chamar o Zubu. Zubu Mafu! Zubu! Zubu Mafu! O Zubu chegou! Zubu, temos uma surpresa para você. Sabe o que eu acho incrível? É como o Zubu consegue pular em silêncio absoluto. Ouçam. Ele não faz barulho. Zubu, tá pronto para nossa caça ao tesouro? Vocês conhecem o Zubu. Nada de papo até ele comer um lanchinho. Brócolis! O Zubu adora brócolis. Já repararam que o Zubu mexe o nariz enquanto come? É, mais ou menos assim. Desculpe, Zubu Mafu! Olá, eu estou com a minha barriguinha cheia de brócolis e a minha cachola quer perguntar uma coisa. O que é caça ao tesouro? Bem, há pistas escondidas por toda a conexão animal. E quando você achar todas as pistas, vai conseguir descobrir onde o tesouro secreto está escondido. Isto é uma caça ao tesouro. Manga de sica! Tesouros! Como um montão de grãos de bico! Um baú cheio de grãos de bico! Imaginem o Zubu como um pirata que descobre um baú do tesouro. É um velho tesouro. Todos os grãos de bicos do mundo. Martin! Ei, Martin, estou pronto para caçar o tesouro. Tudo bem. Mas eu preciso de ajuda. Vocês parecem bem espertos. Vocês querem me ajudar? Obrigado. Agora precisamos de mais 2 ajudantes. Quem? Eu não sei. Eu os vi lá fora. Quem pode ser? Quem pode ser Opa! esse animal que acabei de ver? Essa charada vamos resolver. Ele tem um focinho pontudo e também tem orelhas pontudas e peludas. Quem pode ser esse animal que acabei de ver? É uma criatura muito curiosa. Está sempre tentando achar e descobrir coisas. Quem pode ser esse animal que acabei de ver? Essa charada vamos resolver. 2 animais curiosos com focinhos pontudos e peludos. Já sabem quem eles são? Vamos ver. Cinzentos e peludos. A cara é um pouquinho vermelha. Manchas brancas na cauda. Eles mexem em tudo. Filhotes de raposa vermelha. Que animais incríveis. Um animal misterioso está aqui. Puxa, que incrível. Devem estar perguntando por que se chamam raposas vermelhas se são cinzentas. Bem, os filhotes de raposa vermelha são cinzentos quando pequenos e ficam vermelhos quando crescem. Dá pra ver que eles têm um pouquinho de vermelho em volta dos olhos. Quando ele fizer 6 meses de idade, estará todo vermelho. Vamos, amigo. Vá brincar. A raposa é um destes animais incríveis que podemos ver em muitos lugares diferentes, porque existem muitas espécies de raposas em todo o mundo e elas são incrivelmente adaptáveis e conseguem viver em qualquer lugar. No campo, nas florestas tropicais, até nas cidades onde as pessoas vivem podemos encontrar raposas. Mas temos que ser rápidos porque elas são muito rápidas, principalmente quando são jovens. Vejam como elas correm. Eu não consigo olhar, ela está me fazendo cócegas. Ei, Chris, esta raposa vive lá fora. Eu vi a casa dela. Legal, então somos vizinhos. É Geralmente mesmo? as raposas vivem perto de bairros. Opa, tudo bem? Ela está bem. Ela está bem, Zubu. E lá vai ela. Vejam como corre. A rapidez é tudo para a raposa vermelha. Elas precisam ser velozes para sobreviver. Precisam ter rapidez para apanhar comida e também para escapar dos predadores.
Estas raposas são rápidas, são caninos super poderosos. A raposa é um ótimo animal para nos ajudar em nossa caça ao tesouro. São muito inteligentes e, às vezes, elas até escondem seus próprios tesouros. Às vezes, depois de apanhar uma presa, ela vai a algum lugar para comê-la ou procura algum lugar para escondê-la. Esse esconderijo é como uma despensa. Depois, quando sente fome novamente, ela volta ao local onde escondeu a comida e a desenterra. É por isso que as raposas serão de grande ajuda na nossa caça ao tesouro. Mangatsica, que esperteza! Eu vou chamá-la de Espertinha e você será Caça-Tesouro. Certo, rapazes? Estamos prontos para procurar o tesouro. Que comece a caça ao tesouro! Vejam, elas estão farejando tudo. Zubu, as raposas têm um olfato incrível, que é cerca de 30 vezes mais potente que o olfato humano. Ei, elas acharam alguma coisa. Sabia que iam conseguir. Isso é ótimo! Elas acharam a primeira pista da caça ao tesouro. As pistas estão atrás de cada peça do quebra-cabeça. E depois de achar todas as peças, vocês vão poder montá-lo para fazer uma figura que vai mostrar onde o tesouro está escondido. Muito bem, leia a primeira pista. Nós estamos prontos. Lá vai. Lá em cima existe um lugar onde uma bola laranja pode passar. E um chimpanzé vai se pendurar. Onde uma bola pode passar? É a bola de basquete, aquela lá no ninho do corvo. Olá, Mildinha. Oi, Mildinha. Pode tomar conta dessa peça pra mim? Eu vou até o ninho do corvo pra achar a primeira pista do tesouro. Você fica aqui. Obrigado, Mildinha. Vejo você no ninho do corvo, Chris. Já cheguei. Olá. Mas quem é você? Deve ser o tesouro escondido. O tesouro animal escondido. Este é um morcego prateado, Zubu. Não é o tesouro que escondemos, mas com certeza é um tesouro animal. Puxa, Mangatsica, um pequeno morcego. Vou chamar você de Sombra. Ele tem vindo aqui todos os dias nas últimas semanas, Zubu. Acho que ele está procurando algum lugar para morar. E lá vai ele. Os morcegos prateados vivem na América do Norte e eles se aninham em árvores e também embaixo das cascas ou em buracos nas árvores. Os morcegos vivem em todos os tipos de lugares, como cavernas, campanários de igrejas, torres antigas ou até nos sótãos das casas. Mangatsica, as pessoas têm sorte de ter morcegos como vizinhos. Isso mesmo, Zubu. Um morceguinho como este consegue comer 300 mosquitos em uma só noite. Por isso, se você não gosta de ser picado por mosquitos, os morcegos são excelentes vizinhos. É um vizinho animal! Nossa. Olhem como ele voa. Não dá pra acreditar! Os animais vizinhos são tesouros animais! Mangatsica, Espertinha, caça-tesouro, outra peça do quebra-cabeça! E com outra pista atrás. É ótimo! Eu vou ler pra você, Zubu. Este lugar está cheio de cacarecos, para aventuras bem longe e por perto. Mas quando lá entrar, cuidado com o que vai achar. Eu acho que sei o que é! E vocês? Para o armário! Ei, Mildinha, pode guardar isso pra nós? Boa, garota. Para o armário! Vamos voar! Eu vou voar! Para o armário no estilo do morcego! Só podemos voar como um morcego aqui, na Conexão Animal. Voar, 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 voar! Até que pro lêmur ele voa muito bem. Voar, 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 Zubu. voar, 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 Cuidado, voar, voar, cuidado! Acho que eu encontrei outra pista! Precisa de ajuda aí, Zubu. Aguenta firme, vamos lá. 1, 2, 3 e... Zubu, espera aí. O que é que você disse? Eu disse, nós conseguimos! Achamos outra pista! Leia a próxima pista pra gente! Vai. Está bem, diz aqui. Vá ao lugar onde gostosuras você vai achar e vai comer até cansar. Brócolis e ameixa e depois dê um salto de lêmur e para a direita. Vocês sabem o que é? A máquina de gostosuras? Certo, vamos lá! Guarda pra mim, Mildinha. Obrigado, amiguinha. A máquina de gostosuras! Bom, então eu dou um passo pra direita e a próxima pista deve estar bem aqui. Eu não estou vendo a pista, mas estou ouvindo alguma coisa. Vocês ouviram isso? Espertinho e caça-tesouro ouviram. Vamos ver.
Vejam, achamos mais tesouros animais. E uma peça do quebra-cabeça. Isso mesmo, Zubu. É, São filhotes de coiote e eles também são animais vizinhos. é claro, os animais vizinhos são tesouros animais. Eles só têm 3 semanas de idade, Zubu. Puxa, eles são minúsculos. Bem-vindos à Conexão Animal. Nunca devemos nos aproximar dos coiotes ou de seus filhotes, mas na Conexão Animal nós podemos. Que bom que achou a peça do quebra-cabeça, Zubu. E jogue pra Mildinha guardar. Está bem. Lá vai, Mildinha. Ei, Martin! Esses coiotes adoram brincar. Eles estão engatinhando em cima de mim. Vejam os olhos cinzentos. Provavelmente vão mudar de cor quando crescerem. Geralmente ficam castanhos. E as patinhas minúsculas dos coiotinhos, vejam só estas garrinhas, são incríveis. Mas estas patinhas vão ficar bem maiores. Eles precisarão delas para agarrar suas presas. Sabem o que os filhotes estão fazendo? Estão brincando e treinando suas habilidades de caça, porque quando forem adultos, caçar vai ser essencial para a sobrevivência deles. E o que eles pegam quando dão o bote? Roedores, pássaros, cobras, tudo o que puderem. Mangatsica! Achei todas as peças do quebra-cabeça. Preciso que todos os animais vizinhos me ajudem a achar o baú do tesouro. Vamos nos reunir na cama da Mildinha. Vamos, pessoal, temos um tesouro para encontrar. Muito bem, Zubu. Monte as peças do quebra-cabeça e a figura vai mostrar onde está o tesouro. Vamos ver onde é que esta se encaixa. Certo, vamos ver. É aqui, é. Eu coloco esta bem aqui. Isso, muito bem. O que você acha, Mildinha? Oh, está bem. Vamos colocar esta aí aqui, mesmo. Mildinha. Conseguimos! Vai ser fácil, fácil, fácil! Certo, vamos ver. Eu sei! A caverna! O tesouro está escondido na caverna! Vamos lá! Vamos, Esperdinha! Vamos lá, caça-tesouro! Vamos para a caverna! O tesouro está lá esperando por nós! Bem, estamos na caverna, mas não estou vendo tesouro nenhum. Caça-tesouro, Esperdinha, o que estão fazendo? Cavando? É isso! O tesouro está enterrado aqui! Legal! Cavem! Rapazes, nós Nossa! conseguimos! Achamos o tesouro! Puxa! Nós vamos apanhá-lo para você, Zubu. É o meu primeiro tesouro! Mal posso esperar para ver! Muito bem, vamos abrir agora. Não dá para acreditar! São grãos de bico! Nunca vi tantos grãos de bico na minha vida! E tem mais ainda, Zubu. Veja! Bolas para as raposas brincarem! Isso é para vocês! Brinquem! Ei, vejam isto. Legal! Uma casinha para o Sombra morar. Ele vai adorar. E não esqueça dos coiotes. Temos palha para deixar a toca deles bem fofinha. Palha, casinha, bolas, grãos de bico, mas que tesouro! Eu adoro viver com os animais. Eu adoro muito os animais vizinhos. Quanto mais animais, melhor. E vejam. Nossa, eles escalam pra valer, Zubu. Algum filhote de coiote já subiu na sua cabeça? Eu me sinto um vizinho. Me sinto diferente, eu não sou assim. Isso é muito estranho até pra mim. Só há uma coisa que eu consigo fazer. Me sinto vizinhônico enquanto a você, vizinhônico. Animélico vizinhônico! Vizinhônico! Como é bom ter um vizinho, um amigo bem pertinho! Vizinhônico! Me sentir um vizinho me faz lembrar de um dia lá na Zubulândia. Eu estava pulando por lá, saltando, quando dei de cara com meu vizinho narigudo. Olá, narigudo. Olá, Rodapião. Olá, Zubu. Onde estão indo? Eu estou indo pra casa, Zubu. Estou indo pra minha casa. Ei, eu posso ir também. Sabe o que é? Eu nunca fui à sua casa. Não pode não, Zubu. Ora, e por que não? Ora, porque... Por que não? Porque... Por que não, Rodapião? Porque a minha casa está uma bagunça, está bem? O narigudo limpa a sua casa. Velho, meu nariz é como um aspirador, sabia? Certo, mas já vou avisando. A minha casa está muito suja, eu não sei não. Tente limpar, narigudo. Está bem. Pra trás, abra um caminho. Está bem, mas tenha cuidado, hein? Que legal! Bom
trabalho, narigudo. Agora vocês podem entrar na minha casa. Obrigado. Primeiro você, Zubu. Tá legal. Agora eu. Cuidado, hein? Puxa, é uma casa subterrânea legal. Muito obrigado. Vamos apostar uma corrida nos túneis. É uma boa ideia. Espere por mim. Ei, pra onde eles você foram? tá? Foi isso! É ótimo fazer coisas para ajudar nossos animais vizinhos sempre que podemos. Os animais vizinhos são super vizinhos, desde que vocês respeitem o espaço deles. E às vezes este é o melhor presente que se pode dar a um animal. E agora que conseguimos arrumar um lugar pro Sombra dormir, ele já tem seu próprio cantinho. Divirta-se em sua casa nova, Sombra. Às vezes tenho vontade de mostrar todos os animais vizinhos que eu tenho lá em Madagascar. Um ataque! Não, eles não atacam. Não, é um ataque! Abaixe! Não! Não é um ataque, é a cara de lua, a coruja das Sabe por que torres. se chama coruja das torres? Porque às vezes elas vivem em torres de igrejas. Isso mesmo. Por que mais elas teriam esse nome? Pessoal, uma mensagem dos ajudantes de animais. Oi, irmãos Krat. Oi, Zubu. A Alessandra é uma ajudante de animais que vive na cidade. E sabe quem é o vizinho dela? É o Garrafiada, o falcão peregrino. Às vezes, os falcões vivem nas cidades. Os edifícios altos são como penhascos, onde eles fazem seus ninhos no meio selvagem. E aqui na cidade há muitos pombos que eles podem caçar. Por isso, as cidades são um lugar ótimo para os falcões comilões criarem suas famílias. Bem-vindo ao bairro! Podemos encontrar animais e pessoas vivendo juntos em todas as partes do Ei, mundo. deviam ir procurar mais animais vizinhos. Legal, Zubu! Por que não damos uma olhada nos animais vizinhos da Índia? Parece que lá vem viagem. Para o armário! Eles vão abrir o armário porque vão viajar. No armário estão as coisas que eles vão precisar. Ai. É uma grande aventura, ninguém sabe o que será. É uma grande aventura, vamos ver no que vai dar. Vamos lá! Tchau, Zubu! Tchau, rapazes. Estamos em Nagpur, na Índia, do outro lado do mundo, longe da nossa casa. As coisas são meio diferentes aqui, mas não importa onde você vá, geralmente as pessoas fazem as mesmas coisas. Como trabalhar ou brincar. Mas não importa onde você vá, as pessoas sempre têm animais vizinhos. São animais diferentes em lugares diferentes. Os animais vizinhos dessas crianças são os macacos langures. Vejam estes langures, estão por toda parte. Olha, um deles tem um bebê. Os langures vivem na Índia como os esquilos vivem na América do Norte. Vivem nos bairros com as pessoas ou até mesmo em suas casas. Veja como este bebê é pequenininho, Martin. Nossa, Acho que ele só tem uns dias de vida. acho que não tem mais que uma semana. Vamos chegar mais perto? Podemos nos aproximar dos langures aqui porque eles estão acostumados com as pessoas neste bairro. Ele nasceu há poucos dias, mas este macaquinho vai crescer depressa. Acreditem. A mãe dele o está limpando. Os langures penteiam uns aos outros para apanhar parasitas e para se manterem limpos. Que ótimos animais vizinhos. Sabe, talvez seja legal a gente ficar aqui por um tempo. Ah, legal. Aqui é um bom lugar. A barraca tá pronta, Chris. Meu saco de dormir e já estamos instalados. Mal posso esperar para conhecer melhor nossos animais vizinhos. Mas primeiro, uma soneca. Ah, eu tô cansado. Ei, tira esse pé daí. É, do que você está falando? Meus pés não estão em cima de você. Mas o que é que... Pera aí. Você ouviu isso? Ouvi. Acho que foi o vento. Ai! Nossa, eu acho que o vento tá muito forte por aqui. Puxa, não foi o vento, não. Foi um elefante. É, parece que ele quer nos mostrar alguma coisa. Ele está nos levando pra onde? O lago! É isso aí! Se você mora na Índia e tem um lago no seu quintal, muitos animais incríveis vão aparecer para beber. Ou para comer. Olha lá, um baracinga mastigando alguma coisa. Um cervo axis! Abutres. Corvos! Pardais. E os tigres virão matar a sede. Nossa. Será que ele também está com fome? Vamos ver.
Com certeza ele parece faminto. Hora de voltar pro Jeep. Foi incrível. Viver com animais indianos é muito bacana. Parece que o Zubu está agitando a conexão. Zubu, Cadê você, amigão? Desculpem, rapazes, eu tive que fazer isso antes que vi seus tesouros. Tesouros especiais de uma ilha que fica muito longe daqui. tesouros? Que tipo de tesouros? Não posso contar, mas só saiam daí assim que conseguirem soletrar Lemuri. Tá Certo. bom. L, Ei, M, R. ei, Lemuri! Vejam isso. Nossa. Puxa, Manga de Sica são os animais meus vizinhos de Madagascar. você trouxe todos eles para nos visitar? Vamos conhecer os animais vizinhos do Zubu. Oh, este é meu amiguinho agarradinho, o Lemuri de coleira. Um dos seus amigos vizinhos, certo? Ei, Martin, você pegou o agarradinho. Sabe por que eu chamo de agarradinho? Acho que eu sei, mas me diga. Porque ele está sempre abraçando a gente. Que é isso? Ele tá me penteando? Ele está limpando o seu cabelo. Eu posso ajudar se quiser. Nossa, é tão engraçado. É como se fosse um pente bem miudinho penteando meu cabelo. Opa. Ele abraçou você pra valer, Martin. Sim. Tchau. Opa. E lá está Tubarão, o camaleão. E olhem nas minhas costas. O Lemurinho. É o Lemurinho. Então ele está saltando nas suas costas, Zubu? Pulando, saltando, pulando. Olha só como ele salta bem. Ele é um ótimo saltador. Lembra-se de como ele salta bem? Lá vai ele. Fiquem de olho nele, vejam como ele salta. Ei, Lemurinho, Tubarão, adivinhem quem chegou? Este é um Tanrek. Ele também é de Madagascar. Eles vivem somente em Madagascar. E os Tanrek são insetívoros. Quer dizer que ele come insetos, não É. é? Eu o vi comendo alguns. Puxa, vejam só esses espinhos pontiagudos. Se você arrumar encrenca com Tanrek, vai sair todo espetado por esses espinhos. É por isso que eu o chamo de espetão. Ei, olha, ele acabou de achar um inseto. Puxa, será que ele está com fome? Está com fome. Vejam só como ele come, a língua dele é bem pequena. Os Tanreks gostam de comer minhocas e pequenos insetos. Parece que ele acabou de comer, Zubu. Me lembrei de uma história lá da Zubulândia. Eu estava pulando por lá, pulando, saltando, pulando, saltando, pulando, saltando, pulando, saltando. Quando, de repente, eu dei de cara com... Bem, eu não sabia com quem eu tinha dado de cara até que ele tirou a cabeça do buraco no chão. Era o Penacho e ele estava comendo algumas raízes. Oi, Penacho, eu disse. Ai, Zubu, eu não posso falar agora. Eu quero comer mais. O Penacho ficou voando por ali, comendo várias raízes. Isso, Penacho. Aí ele achou uma raiz que não era uma raiz. Era o bebê Zubumafussauro. Ei, Penacho, quer brincar? O Penacho tinha comido tantas raízes que tudo que ele queria era escorregar nas costas do bebê Zubumafussauro sem parar. Agora você, Zubu. Tá legal. E a gente escorregou nas costas dele o dia inteiro. Lá vou eu. Mais uma vez, Zubu. Lá vou eu. Foi isso. Adoro viver com animais. Eu adoro todos os animais vizinhos do mundo inteiro. Esse animal nosso amigo é, desde o bumbum até o dedão do pé. E cada amigo que a gente conhece é diferente, a gente não esquece. Somos todos animais, somos muito especiais. Adoramos a visita até a vista. Nossos amigos são geniais, eles são incríveis, eles são demais. E pra terminar, cantem comigo. Faça de um animal seu amigo. Até a próxima, rapazes. Vou voltar pra minha toca. Até mais, Zubu! Continue saltando, amigão. Chris, que tal se a gente fosse até a África pra ver os animais vizinhos que vivem com as pessoas de lá? Vamos nessa. Legal! E lembrem-se, os animais vizinhos são tesouros animais! Obrigado, grande lance! Até a próxima! Oi, meu nome é Kyla e esse é meu bode Tim. Corra!
Estou sendo devorado vivo! Eu também! Depressa, nós estamos quase chegando! Eles estão nos alcançando! Entra logo, Chris! Depressa! Estou indo! Conseguimos! Vencemos os mosquitos! Essa foi por pouco. Eu levei um monte de picadas. Eu sei, eles me pegaram Elas também. coçam tanto. Eu sei. Será que os mosquitos pegaram o Zubu? Vamos chamá-lo. Como os mosquitos. Zubu! Zubu Mafu! O Lemuri aterrissou. Zubu, que bom te ver, amigão! E aí? O Zubu chegou. O Lemuri saltitante. O Zubu está se coçando hoje. Ele adora uma boa coçada no pescoço. Você se coça? O Zubu se coça. O que podemos dar a um Lemuri com coceira? Não pergunte a ele, porque o Zubu não gosta de falar antes de comer um lanche. Já sei! Esfrega e coça! Um naipe! Bom pra comer? E pra se coçar. Zubu, que tal um naipe? Hey, pegue esse. Isso vai encher sua barriguinha. Hey, deixa eu pegar um desses. Naipo é muito bom. Desculpem! Zubu Mafu! Eu vi uma criatura se coçando de verdade. Todas as criaturas se coçam. De macacos até os suricatos. Os peixes e as rãs. Os juparás e os irmãos Krat. E os lêmures? Vocês também estão se coçando? Eu tô me coçando só de pensar nisso. A criatura que eu vi faz barulho quando se coça. Quem pode ser? Quem pode ser esse animal que acabei de ver? Essa charada vamos resolver. Certo, 4 pernas. Eu contei todas, 4 pernas. E 2 olhos redondos que olham pra tudo. Quem pode ser esse animal que acabei de ver? Mangatsika, tenta adivinhar. E havia 2 criaturas, eram 2 filhotes. Quem pode ser esse animal que acabei de ver? Essa charada vamos resolver. 2 filhotes que brincam de se coçar. Vocês já sabem quem são eles? Muito bem, acho que eu já sei quem são. Leõezinhos! Martin, esses filhotes são irmãos como nós. Os animais misteriosos estão aqui. Eles são irmãos. Ei, eles são irmãos como vocês. Então vou chamá-los de Chris e Martin. Sabem, uma coisa incrível sobre os leões irmãos é que eles crescem juntos, caçam juntos e mais tarde eles cuidam de um bando juntos. O resto do bando, ou grupo de leões, é formado pelas leoas e filhotes. Estamos com 2 filhotes de leão. E brincar com leões é uma das coisas que vocês só podem fazer aqui na Conexão Animal. Os filhotes de leão são mangatsica. E sabem, eles sentem coceira como a gente. Está com coceira? E esse aqui está. Na selva, um leão com coceira pode usar sua pata traseira para coçar atrás da orelha. Contanto que o irmão não atrapalhe. Coça, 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 coça. Ai, eu estou com uma coceira. Eu acho que ele quer coçar você, Chris. Ele está coçando o meu ombro. Isso mesmo, amigão. Agora coço você. Mas que coceira. Chris, você pode me coçar um pouco? Claro, Zubu. Assim, isso. Mais embaixo, mais pra baixo, mais. Ai, que delícia. Ai. Caí de propósito. Vamos, pessoal? Ainda estou com coceira. Eu acho que é alergia. Seja o que for, Zubu, os filhotes estão se coçando de vontade de brincar. Vamos ver se um leão é tão rápido quanto um lêmure. Aqui, Martin. Passe. Grande jogada. Grande defesa. Ei, vamos ver isso de novo. O lance. Nossa, A defesa.
Eles são bons jogadores. Oh. Vejam só estas garras. Como são afiadas. Se você quer um bom coçador, pode procurar um filhote de leão. Não sei não, Martin. Eu ainda estou com coceira. E o que está fazendo os filhotes se coçarem também está me dando Em coceira. mim também. Ai, mas que coceira. Sim, por favor, nas minhas costas. Isso é muito bom. Isso. Ai. Eu caí de propósito. Ele sempre diz isso. Por que estamos com coceira? Você sabe por que os leões brincam de se coçar? Porque é divertido. Sabem, quando esses filhotes brincam, na verdade estão treinando para se tornarem grandes caçadores quando adultos. Temos um exemplo bem aqui. Quando os leões ouvem um barulho, eles viram as suas orelhas na direção do som e assim o som vem direto até eles. Ouvir é uma das primeiras coisas que uma leoa faz quando está caçando. Então primeiro ela ouve. Ela ouve os animais que caça como o javali africano. Estas orelhas giratórias são importantes porque... É com elas que o leão escuta. Eu também ouço assim. Legal! As minhas deviam estar apontadas para você, não é? Eu estou ouvindo o som de 2 leõezinhos espreitando. Essa é a etapa seguinte na caçada, Zubu. Mas vamos começar do início. É assim que o leão caça. Primeiro ele ouve. É, Zubu. Depois ele espreita, se esgueirando silenciosamente ao redor da presa. E então salta sobre a presa. Mas desta vez é o irmão dele. O leãozinho Martin saltou sobre o leãozinho Chris. E brincar é uma ótima maneira de aprender a caçar. Todo mundo participa. É assim que eles se tornam grandes caçadores. Eu também quero ser um grande caçador. O Chris e eu estamos brincando de cabo de guerra. Acho que os filhotes estão ganhando. Acho que vencemos. Nós não, espera. vencemos? Ele nos enganou. Ele é forte demais pra mim. Eles são fortes, mesmo sendo filhotes. Ei, voltem aqui! Ele fugiu com... os filhotes de leão são fortes. Certo, entendi. Esses pequenos caçadores estão aprendendo a ser grandes caçadores. Acho que ele está pegando jeito. Viram o que eu disse? Os filhotes de leão sempre estão com vontade de brincar. Zubu, mas parece que eu estou com coceira de novo. Eu avisei. A coceira ainda está aqui. Tem razão, Zubu. Não, leõezinhos. Não, fiquem longe desse saco. Não peguem isso. Não podem rasgar. Agora eu tô parecendo um fantasma. Zubu, você também ficou cheio de talco. Nada como um bom banho de talco pra acabar com uma coceira. E eu vou acabar com essa coceira. Ei, sabe o que faz um filhote de elefante quando tem coceira? O quê? Primeiro, ele vai para perto dos elefantes da manada que estão tomando um bom banho de terra. Depois, ele fica entre eles e fica empoeirado também. Então esse é um dos jeitos dos elefantes se livrarem da coceira. Sabe o que é bom quando se tem coceira? Escovar-se. O meu nariz está coçando. Lá vai ele. Ei, leõezinhos, está tudo bem, podem sair agora. Vai caçar? Muitos animais passaram pela conexão animal e os filhotes estão farejando o cheiro deles. Ei, como o gru africano! Vocês notaram que todos os animais que passam por aqui estão se coçando? Nem me diga. Mas o que está provocando esta coceira? A coceira. O quê? A coceira. É isso que eu estou tentando dizer a vocês. A coceira não está aqui, é por isso que estamos nos coçando. A coceira me pegou, a coceira voltou, a coceira voltou. Essa coceira tá me deixando louco. Está me deixando louco. Essa coceira está me deixando cocerequento.
sinto diferente e eu não sou assim. Isso é muito estranho, até pra mim. Só há uma coisa que consigo fazer. Estou com seriquento enquanto você com seriquento. Estou com seriquento. Uá! Com seriquento. Tá me coçando tudo desse jeito, eu não aguento. Com seriquento. Ô, Chris, sabe, eu acho que só restou uma coisa a fazer. Acho que só tem uma saída. Mas faz tempo que não a construímos. E aí, caras, acho que eu sei. Você lembra como? E eu nunca me esqueceria. Tá bom, então mãos à obra. Vamos construir a... Eu não sei o que eles vão construir, mas eu sei que estamos com coceira. Máquina de coçar! Legal. Legal. Mas ainda não fez efeito. Ainda estou com coceira. Você tem que girar o pedal, Zubu. Girar o pedal? Tá, girar o pedal, girar o pedal. Ah, Manga Tsica, está viva! Está viva! Mas ela não está me coçando. Como ela funciona? Assim. Oi. Alívio, finalmente! Nossa, isso é paraíso. Ei, Martin, você tem que experimentar a garra. A garra? Isso mesmo, vamos trocar. Legal. Eu quero tentar, eu quero ir uma vez, deve ser divertido. Sua vez, Zubu. A coceira voltou. Talvez a máquina não esteja rápido bastante. Vamos acelerar a máquina. Certo, estou pronto. Podem me coçar. Isso é muito bom. Como se sente, Zubu? Bem, Oh, não! A máquina pegou o Zubu! Isso é bom! Isso é muito bom! Coça, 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 coça! Isso é bom! Isso é muito bom! Abandonar o navio! Devagar! Mas que máquina! Eles são dois patetas! A lama faz meu nariz coçar! Ati! Essa foi demais. Estão todos bem? Sim! Todos estão bem. A lama deu certo. Não estou me coçando mais. Isso é muito refrescante. As hienas usam a lama para se livrar da coceira. Exato. Depois que a hiena come, as moscas pousam em cima de sua cabeça que fica coçando muito. Por isso vão a uma poça de lama, pulam dentro dela e esfregam a cara no meio da lama. Assim a coceira passa. Mas eu ainda tô coçando. Acho que a lama não resolveu no final das contas. Sabe, nós já vimos como os animais conseguem se coçar. E todas as coisas que fazem um animal se coçar. Mas ainda não descobrimos por que estamos com coceira. isso E que eu já tava tentando vimos dizer. todos os jeitos que os animais usam para se livrar Já da fizemos coceira. de tudo e continuamos com coceira. O que eu estava tentando... Eu acho que o Zubu tem razão. Às vezes começamos com uma coceira e não sabemos por quê. E não importa o que a gente faça, não conseguimos nos livrar dela porque ela é... A coceira! É isso que eu estava tentando contar a vocês. Lá na Zubulândia, temos um jeito diferente de acabar com a coceira. Eu estava pulando por lá, pulando, saltando, e eu aterrissei ao lado do Lêmure da Neve. E ele estava brincando na areia, e eu disse, olá, Lêmure da Neve. Olá, Zubu. Sabe, quando eu venho à Zubulândia, eu gosto de brincar na areia. É bem refrescante de manhã, como a neve no alto da Zubu Montanha. E é ótimo quando estou com coceira. Eu também gosto da areia. Ela acaba com a coceira entre os meus dedos. Eu também. Parece que a areia tem dedos. Parece mesmo. Ele está coçando minhas costas. Não, espere um pouco. A areia não consegue coçar ninguém. O que está acontecendo, hein? Não, sou eu. Eu estou aqui, a Phoebe. Sou eu quem estou coçando você. Obrigado por nos coçar, Phoebe. Mas ainda não conseguimos nos livrar da coceira. O que vamos fazer? Bom, se isso for a coceira, o único jeito de nos livrarmos dela é cantando a canção de Madagascar. Isso mesmo, Lêmure da Neve. Mande Hunter, mande Bafana. Alô, mande Hunter, mande Bafana. Alô. E o
nosso canto espantou a coceira pra longe da Zubu Montanha e da Zubulândia e nós ficamos livres da coceira. Foi isso. Ei, vamos tentar isso na Conexão Animal. Aluma! Mande randerra, mande bafana, aluma! Mande randerra, mande bafana, mugri bem, kidio sala machugu, maki mugri bem, kidio sala machugu, maki mugri bem, kidio sala machugu, maki mugri bem, kidio sala machugu. Está dando certo. Uau! A coceira foi embora. É? E os filhotes de leão foram atrás da coceira. Estão voltando pro seu bando, onde é o lugar deles. Vivem livres na natureza. Cuidado! Ataque! Obrigado, isso é bom. É isso, um pouco mais para a esquerda, por favor. Agora nas minhas costas, por favor. Como é bom, isso é muito bom. Alguma vez um falcão peregrino já coçou você? Vocês têm que experimentar, é muito bom. Eu devia chamar você de pés que coçam. Isso, coce bem aqui na minha orelha. Isso. Bom, enquanto o falcão peregrino está coçando o Zubu, Que maravilha. vamos ver o que a Jaque está fazendo. A Gold e eu fomos passear na floresta hoje. Mas quando a Gold passou pelo mato, um monte de carrapichos grudou no pelo dela. Os carrapichos dão coceira. É difícil tirá-los do pelo. Eles são espinhentos também. Pronto, esse era o último. Que ótimo ajudante de animais. A Gold se livrou da coceira. E a coceira não está mais aqui na Conexão Animal. A coceira está por toda parte. Tive uma ideia. Vamos seguir a coceira. E ver até quais criaturas ela vai nos levar. Para o armário! Eles vão abrir o armário porque vão viajar. Estão prontos? Lá vai. São as coisas que eles vão precisar. Os binóculos são sempre muito úteis numa aventura. E não há como se perder usando um mapa e uma bússola. Vamos, temos uma coceira para seguir. É uma grande aventura, ninguém sabe o que será. Vamos seguir a coceira ao redor do mundo. Aventura, Tchau, Zubu. vamos ver no que vai dar. Tchau. E o caiaque é o máximo. Muito bem, a coceira foi embora. Mas para onde será que ela foi? Um jeito de descobrir é seguir as trilhas. Uhul! Corredeiras! Uou! Uai! Que passeio incrível! Por aqui. Ei, parece que a coceira pegou mais alguém. Uma cobra trocando de pele. Esta cobra está arrancando sua pele velha. E sabe de uma coisa? A cobra troca de pele como se tirasse a roupa. Vê como ela faz? Ela se arrasta entre duas pedras e sua pele antiga descasca e sai. Martin, o que está fazendo? A coceira me pegou de novo. Isso, você conseguiu tirar a sua roupa do mesmo jeito que a cobra fez. Olha só a pele velha. Nossa, e que bela pele de cobra. A coceira esteve por aqui. E os ursos também a encontraram. Outro jeito que as criaturas usam para lidar com a coceira é ir para um lugar fresco e tranquilo. Vamos cair na água. E ele está até usando um toco para se esfregar na água e se livrar da coceira. Os ursos grizzly adoram a água e são grandes nadadores. Vamos sair da água para ver quem está se coçando. É isso aí, vamos nessa! Vocês ouviram isso? O quê? Incrível! Uma manada de elefantes! E parece que eles também estão com a coceira.
O elefante é o que eu chamo de um grande coçador. Os elefantes têm muitas maneiras de lidar com a coceira. Para começar, eles esguicham água e lama uns nos outros. Parece muito bom. Às vezes, uma árvore bem grande é tudo o que um elefante precisa para se coçar. Isso é o que eu chamo de um grande coçador para uma enorme criatura com coceira. E às vezes os elefantes se livram de uma forte coceira se esfregando uns nos outros. Para um bebê elefante, a perna de sua mãe é como uma árvore. Isso é que é trabalho de equipe. Que coceira! A coceira está muito forte. Coçar não tá adiantando. Corra de volta para a zona sem coceira. De volta à conexão animal. Vamos deixar a coceira para trás. Então, está bom assim? Tem alguma coisa acontecendo lá dentro. É. Vamos descobrir o que é. Agora mesmo. Oi, Zubu! Ei! Quem está aí com você? Esse cachorro estava com coceira e eu estou coçando. Ah, então a coceira voltou. É, a coceira voltou com o cachorro. Ainda bem que os cães são ótimos coçadores. Um cachorro consegue coçar qualquer lugar do seu corpo com suas unhas e seus dentes. Os cães selvagens também. E uma boa escovadela é uma boa pedida para o seu cachorro quando ele está se coçando. Olhem como a perna dele se mexe. Então, estamos aqui de novo com a coceira. Vocês lembram de um outro jeito para nos livrarmos da coceira? Sim! Frisbee! Eles estão com vontade de brincar. Grande pegada! Adoro como ele pega a bola antes dela cair no chão. Essa foi legal. É difícil esquecer uma coceira. Zubu, pega aí! Ei, eu peguei. Bela pegada, Zubu. Joga pra gente. Certo, peguem. Conseguimos! Ele joga frisbee e eu sou um lemur jogador de frisbee. Quem vai pegar primeiro? Chris ou o cachorro? Uau! Legal! Super pegada. Eu adoro jogar frisbee. Eu acho que tá funcionando. Eu não tô mais me coçando. E aí, vamos nessa? Nós jogamos a coceira pra longe. Ei, isso me faz lembrar de um dia lá na Zubulândia. Eu estava dormindo por lá, dormindo. Quando, de repente... O Zubu está dormindo. Vou chegar bem quietinho e... Ei, Zubu! Você está dormindo! Eu estava, mas não estou mais. Bom, Zubu, você pode me ajudar? Bom, claro, eu posso tentar. Eu estou com uma coceira forte na minha cauda. Eu já entendi, então fique quietinho. Não, calma, espera aí. Espera aí, senão eu não consigo subir. Está coçando demais. Por favor, me coce, Espera. Zubu. Me coce. Consegui. E eu comecei a coçar a cauda dele. Isso é bom. É muito bom. Mais devagar, É divertido mais também. devagar. Eu Parece não que consigo estamos me segurar. Zubu, o que está fazendo aí em cima? Eu estava ajudando o bebê Zubumafussauro a se coçar. Deu certo, a coceira acabou. Obrigado, Zubu. Estou me coçando agora. Você pode me coçar? Claro, desça. Aí eu desci e a salamandra tentou me coçar. Eu escorreguei das mãos dela. Mas isso é outra história. Foi isso. Sabem de uma coisa? Acho que finalmente derrotamos a coceira. Eu estava me coçando tanto antes, mas agora não estou mais. Fizemos o possível para coçar e acabar com a coceira. E não estamos nos coçando mais. Esse animal nosso amigo é, desde o bumbum até o dedão do pé. E cada amigo que a gente conhece é diferente, a gente não esquece. Somos todos animais, somos muito especiais. Adoramos a visita até a vista. Os nossos amigos são geniais, eles são incríveis, eles são demais. E pra terminar, cantem comigo. Faça de um animal seu amigo. Tchau, irmãos Crate. Até mais, lemur saltitante! Tchau, Zubu. Chris, vamos ver o que as baleias fazem quando sentem coceira? Vamos ver. Até mais. Oi, meu nome é
Ice. Esse é meu hamster Rami.